Ai, meu Deus, Isabela. Sou bebezinha. Cara, tá ligado? Pode botar. Vou começar o... Opa, vai chamar. Ah, vai saber. Ai, tá filmando. Tá? Olha. O nome do coisa. Beijo, amor. Bode. Não, não é meio ano. Bode? Bode. Olha o gol. Olha o patinho. Outro prêmio. Olha só amanhã. Só amanhã. Só... Dale, dale. Eu quero escutar o gol. E olha, eu também quero saber quanto está. Dá licença, dá licença, mulher. Mil, ela vai dar licença. Ah, não, você escapa. E dali, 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 Inter. Tá mandando? Tá procurando. Inter no meu coração. Eu vou fazer um